nunca vai repetir se morre. Eu sei que quem veio fui eu, fui eu. Amor, perdoa, cego os meus Como vai, mano? Tô bem. Tás bem? A vida? Tô bem. Isso é alegria. Gafanhotos. E a matar. Lembra de que exemplo? Sim, isso chama-se alegria total. Alegria total. Total. Sim. Ei, compadre. Mano, eu quero te falar uma coisa. Eu estava comentando com o meu brother aí. Sim. Eu não quero te falar depois de você morrer. Amigo, não é assim. Depois de morrer, aquele era bom, aquele era assim. Dar abraço. Não. Você deve ser direito com a mano, você, irmão. Obrigado. Mano, você sabe trocar mulher. Mano, eu costumo render contigo. Mano, tá apanhar aquela que subiu de manhã aqui com teu preto. Mano, aquela mulher bonita. Tem outra, aquela mulher. Mesma. Mano, aquela de rabo. Tá apanhar aquela de rabo grande. Aquela é mulher, mas não deixar. O que eu queria ir mais, sabe o que? Quatro vezes aqui subir com ela e a terceira. Amanhã não vou lhe ver mais. Mano, você aí consegue.